E aí pessoal, tudo jóia, eu sou o Gabriel e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. E hoje eu tenho uma mega dica para quem tem o Galaxy Z Flip 3. Bom, quando eu comprei esse telefone, uma das coisas que eu mais gostei é ele ter um visorzinho na parte frontal do aparelho. E com esse visor você consegue acessar várias funções com ele. Só que você não consegue abrir aplicativos com ele. E hoje eu vou te mostrar um tutorial onde você vai conseguir acessar vários apps, inclusive o Instagram, mano. Você vai conseguir fazer story com o telefone fechado. Você também vai conseguir assistir séries, vai conseguir também acessar o YouTube, e essa telinha gasta pouquíssima energia, então é uma forma de você economizar bateria no Galaxy Z Flip também. Pra você ter uma ideia, você consegue até jogar. Eu consegui jogar a gente Impact com o meu telefone fechado, e isso é muito incrível. E aí, tá animado? Porque, mano, esse tutorial aqui é de ouro, então eu já vou pedir para você já deixar o like e se inscrever no canal pra você sempre ficar atento às novidades, e ainda mais que agora eu tô com Samsung em mãos, então vai dar pra Fazer muitos vídeos acerca de dicas, personalização, enfim, muita coisa sobre Samsung que você vai ver nesse canal. Então é importante você estar inscrito. Então vamos logo colocar a mão na massa. Bom, e o primeiro passo é você desinstalar o Samsung Health. Para isso é só você clicar aqui na barrinha de pesquisa e digitar Health, desse jeitinho que eu vou deixar aqui na tela, e aí vai aparecer esse iconezinho verde com a mulher correndo. Aí você toca e segura em cima do aplicativo, clica aqui em informações do app. Aí ele vai abrir essa tela de informações do aplicativo e aqui na parte de baixo vai aparecer a opção de desinstalar. Aí você confirma a desinstalação do app do Samsung Health. Após isso ele vai sumir. Só clicar aqui nesse nesse X. Prontinho, agora é só voltar que ele já sumiu. Olha aí, não temos mais a, o aplicativo do Samsung Health. E agora vamos para o segundo passo. O segundo passo é um pouco chatinho porque você vai ter que abrir mão da senha do seu celular, né? Da tela de bloqueio, no caso, porque aquele widget só vai conseguir acessar os aplicativos se não tiver senha. Então clica aqui nas configurações, venha até tela de bloqueio, venha até tipo de bloqueio de tela, coloca sua senha e aqui você vai colocar sem segurança, tá vendo? Essa aqui de deslizar. Aí você pode clicar aqui em remover dados, remover as impressões digitais e prontinho. O meu telefone está sem senha agora. Deixa eu ver. Olha, tá sem senha nenhuma na tela de bloqueio, tá? E o próximo passo é você acessar o link que está na descrição desse vídeo. E aí você vai ser redirecionado para o meu site e você vai clicar aqui ó, em download. Pode clicar aqui. Você vai ser redirecionado aqui para o GitHub. Pode ir descendo essa telinha aqui, ó. E aqui nessa parte você vai ver que tem esse aplicativo aqui ó chamado Sam Sprung tem um nome esquisito ponto .apk aí você vai clicar nesse que tem ponto .apk no final e ele vai perguntar se você quer baixar esse aplicativo só que fica tranquilo que isso não vai danificar seu celular nem nada disso e também tem como remover caso você não queira mais pode clicar aqui em OK depois é só clicar aqui em Abrir e ele vai perguntar se você quer instalar o Sam Sprung Launcher. Aí você clica aqui em instalar. E depois que tiver instalado, você vai clicar em Concluído, tá bom? Agora a gente vai minimizar tudo e vai vir aqui nas configurações. Vamos vir aqui em configurações. Agora a gente vai vir em tela frontal, tá vendo? Vamos selecionar a tela frontal. Agora nós iremos clicar aqui em Widgets. E agora nós iremos desmarcar todas as opções de música, de gravador, de agenda, alarme e o único que a gente vai deixar ativado é esse do é, Sprung Launcher, porque a gente instalou aquele aplicativo lá e ele é um widget. Então a gente deixa só ele ativado. Agora você pode minimizar tudo aqui, fechar o seu telefone celular. Agora você vai dar dois toques aqui para ele acordar a tela e você vai deslizar para a direita. E olha só, nós temos acesso a todos os aplicativos do nosso celular. Eu vou abrir aqui, por exemplo, o YouTube. Pera aí. E ele tá rodando perfeitamente, velho. Olha aqui, meu canal de games. Dá para aumentar a tela aqui também, ó. Amei demais. Aí, caso você queira sair desse aplicativo, é só você apertar aqui esse, esse botão de bloqueio. Aí você acorda o celular de novo. Aí você desliza pro lado e ele já volta para esse menuzinho aqui, tá bom? Vou tentar agora acessar o Instagram. Será que dá pra fazer story? Mano, mentira, dá sim pra fazer story. Só que você tem que virar a câmera traseira. Vamos tentar. Oi, pessoal, tô aqui gravando um story. Ah, mentira, mano! Dá para gravar story! Uh, que top! Olha, dá sim pra você colocar tudo. Velho, você só tem que tomar um pouquinho de cuidado, porque a tela é realmente bem pequena. Eu consigo até acessar o Telegram. Será que dá pra digitar? Não, digitar também já é demais, né? Mas dá pra você mandar áudio. Olha aqui, ó. Dá sim pra você gravar áudio através dessa telinha. Responder às pessoas por áudio através daqui. O que eu acho uma função muito mais incrível. Vamos tentar abrir aqui o Genshin Impact? Mentira, mano, que vai dar para fazer isso. Ah, mano, não acredito! Isso é muito incrível! Olha, velho! Ah, não, mano. Agora sim eu tenho um Game Boy. Isso aqui virou um Game Boy Advance. Com o um telefone fechado, olha os gráficos disso, Samsung. Por que você não colocou esse aplicativo de maneira nativa, minha querida? Mano, se eu quiser, eu consigo pedir até Uber com essa telinha fechada. É mole. A única parte negativa disso tudo é que caso você utilize a tela de bloqueio, né? Senha no seu celular, você não vai conseguir acessar esses aplicativos aqui, ó. Eles simplesmente não vão abrir porque tem um, tem uma, tem um bloqueio, né? Então você não vai. Ele não vai conseguir acessar as informações, então você tem que deixar o celular sem senha. Isso é uma coisa um pouco ruim, porque qualquer pessoa que pegar o seu telefone vai conseguir ter acesso total a tudo. Então isso não é tão legal. Mas caso você queira fazer um teste aí para você usar durante um diazinho, para você ver como é que é, tenho certeza que você vai amar. E caso você não queira mais isso no seu telefone, é só você procurar aqui, ó, esse aplicativo que tem essa bonequinha com cabelo roxo. Você clica em cima dele, segura, e clica em desinstalar, que ele vai sumir da sua vida. E depois é só você colocar a senha de novo no seu celular, adicionar aqueles widgets que tinha na tela antes. Mano, eu achei muito da hora essa função. E você, o que você achou? Me conta aqui nos comentários. Enfim, muito, muito, muito incrível, muito da hora. Eu, particularmente, estou usando isso, só que assim, só dentro de casa, porque quando eu vou a rua eu tenho que ativar o, o código, né? Principalmente o biométrico, porque se acontecer qualquer coisa com o meu celular, eu não quero que ele esteja desprotegido e qualquer pessoa consiga ver os meus arquivos, né? Mas ainda assim é uma função muito legal, dá pra você colocar no seu telefone impressionar os seus amigos e depois dá para desinstalar depois gostou da dica compartilhe com seus amigos deixe seu like e se inscreva no canal eu vou ficando por aqui gente um mega beijão pra vocês e até a próxima tchau tchau